Guardar sua maquiagem em necessaire deve ser sua última opção. Gente, quantas vezes as pessoas guardam em necessaire e acabam não se maquiando todos os dias? Você tem uma rotina de autocuidado? Tem algo assim bem organizadinho para que você possa pegar fácil a sua maquiagem? O ideal é que você tenha isso aqui, ó. Seja numa gaveta de um móvel específico para maquiagem ou um lugarzinho que seja perto de um espelho. Para quê? Para que fique fácil justamente de você chegar, tenho esse lugar para me maquiar, tenho todas as maquiagens organizadas, categorizadas, consigo ver tudo porque os organizadores são transparentes. E com isso, eu trago essa rotina de autocuidado pro meu dia de novo. Talvez você esteja se maquiando pouco ou se deixando pouco bonita todos os dias, porque ó, tá tudo socado dentro de um homem necessaire. Aqui vai ficar tudo embolado, tudo socado. Você já viu quando fica uma base que mistura com o batom, fica tudo melecado, aí vaza, suja sua necessaire, né? Fica tudo uma cagada só. Se você tiver que usar uma necessaire, minha dica pra você, use uma necessaire transparente. E outra, só pro que você precisa levar dentro da bolsa, às vezes pra se maquiar no carro. Eu, por exemplo, gosto de ter uma necessairezinha que eu levo para o carro com a minha maquiagem, porque às vezes eu tô ali, ó, no espelho mesmo me maquiando. Agora, dentro de casa, que você tenha tudo organizado, de preferência numa gaveta. E pra isso, esses organizadores que são modulares, pequenininhos, de vários tamanhos, você consegue encaixar e criar categorias. Então aqui eu tenho pincéis, batons, lápis, tudo quanto é coisa de pó e base. Aqui são só paletas, sabe? Como é que eu consigo fazer isso? Dentro de uma gaveta, com organizadores. Então, por exemplo, se você tem pouco espaço, olha só, o que é legal que você pode organizar também utilizando o espaço vertical da sua gaveta. E ainda dá pra ver embaixo, ó, porque é tudo transparente. Esses organizadores aqui são da linha Encaixa da Plus Ultimate. Aqui na descrição eu te explico onde encontrar aí na tua cidade. E aí, você acha que se você tivesse suas maquiagens mais organizadas, você ia passar a se maquiar todos os dias, pelo menos um pouquinho? Então eu te desafio agora a ter tudo organizado e me dizer, Priscila, eu consegui. Eu agora fico linda todos os dias em casa.